E aí, guys? Nossa ira está além do seu controle. First blood. Sai daqui, cachorro. Mataram o Viego lá, velho. Nossos instintos são extremamente afiados. Agora eu tenho sustain de mana e sustain de vida. Armas são para os fracos. O inimigo foi eliminado. As mortes alimentarão nossa ira. O inimigo foi eliminado. Nossos instintos são extremamente afiados. Eu já dei dois resets, o cara ainda não resetou, velho. Agora ele vai ter que resetar mal resetado, se pá, hein. O instinto selvagem.
selvagem guia nossos punhos. Que eu recupero a XP que eu perdi nesses resets. O cara pegou bata 2. Agora ele vai querer me bulinar. Uau! Você tinha o level 1, 2, 3 pra poder fazer muito mais. E agora o que você quer fazer? Agora você quer usar seu champion mesmo? Cara, Queen bate demais, né, velho? Incrível, buracos tipo pau, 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 pau. Tô na frente em CS, tipo, a função do cara é em ter uma matchup dessas, aí ele abre vantagem de CS em cima de mim, velho. O cara não forçou nem minha pote. Eu vou dar 15 resets, porque eu abro 15 janelas diferentes pra resetar, velho. Não teremos piedade dos indefesos. Eu não tenho por que fazer nada no mapa se o. Se o Lee Sin não tá lá, tá ligado? Tem uma lordzinha preguiçosa. Ai, caralho, maluco, que porra é essa, velho? Ali sim, não volta pra sua jungle, cara. Não teremos piedade sem defesa. Não iremos dar 10 CS por minuto, como sempre. Bora, wavezinha de capapá. Guarde, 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 guarde.
Eles não deviam ter descido, tá ligado? Tava eu e eles sim descendo. Eles deviam estar botando pressão no mid, pegando mais brick, velho. A partir do momento que o Viego apareceu na wardzinha aqui, eles deviam ter voltado pro mid e eu descer pro Drake com o Lee Sin depois. Cara, eu quero mais 300 dólares de gold, né? Nem assiste, que boneco. Nem assim eu consigo chegar nele. Caralho, maluco, que bosta, velho. Caralho, ele se jogou na minha boca ali, velho. E eu não consegui. Uga! Caralho, maluco. meu Deus, velho. É maluco. Eu não posso ir, eu tenho que pegar esse recurso aqui, pessoal. Então. Pode, ué. Pode jogar. Tá bom. Não ignore seus instintos, invocador. É isso. 001, tamo lá. Vitória. Vitória. Quem jogou bem aqui? Acho que ele sim jogou bem, velho. O cara não errou muito na gameplay dele, foi bem massa. E o Mizinha também jogou bem. Acho que o Geraldo foi bem aqui. Fiz o meu ali, tranquileba. Tá vendo? Por que meus tops não fazem esse tipo de coisa? Só fica tranquilo e deixa o jogo acontecer, velho. Hora nenhuma, vocês viram que eu tentei solar ela, pá. Não precisava. Depois que eu tivesse ali dois, três itens, ficava suavão, velho.